Boa tarde a todos. Então, vamos falar desse assunto que é muito importante, né? As novas constelações que estão chegando aí, combinado com a redução do valor da TFI, que vai ter um impacto direto nesse mercado de satélites, que é um mercado muito dinâmico. Então, nós estamos passando por uma atualização nesse cenário regulatório que nós temos para a exploração do satélite. Em 2018, nós tivemos uma alteração na resolução do preço pelo direito de exploração de satélite, né, que foi aprovado pela resolução 702, no qual valores que anteriormente poderiam chegar a dezenas de milhões de reais, para, por exemplo, você ter o direito de exploração de satélite estrangeiro aqui no Brasil, nós uniformizamos e passou a ser um valor flat de R$ 102 mil. Tivemos a Lei 3.879, que modificou a LGT e que também trouxe novas possibilidades, com prorrogações sucessivas. A medida provisória 1.018, que reduziu, né, o valor do FISTEL, que é essencial para o setor, e dentro da Anatel também nós temos a iniciativa regulatória número 19, que consolida toda a normativa para aprovação do Regulamento Geral de Exploração de Satélites. Então, um destaque que a gente dá nessa pequena introdução é na questão do FISTEL. Como você bem falou, Rafael, foi reduzido o valor de R$ 201,12 para R$ 26,83. Essa redução é essencial até para aumentar a competição do setor, porque vejam, os senhores, que no serviço móvel pessoal, um terminal paga esse valor de R$ 26,83. Se fosse um serviço fixo, não paga nada. E o satélite, né, o Mavesat, estava pagando R$ 201. Então, na realidade, existia esse desbalanceamento aí, e com essa redução é essencial para o setor e vai ser refletido diretamente para o usuário. E a gente deve destacar também o papel que o presidente Leonardo Euler e toda a sua equipe teve nessa discussão e continua tendo, porque foi desenvolvido um trabalho dentro da Anatel, né, liderado pelo presidente Leonardo, que mostrou que essa desoneração, sim, em um primeiro momento você achava que ia arrecadar menos, mas não, o efeito econômico é totalmente o contrário, porque você distribui esse valor justamente para a sociedade, que vai ter mais acesso, você vai ter uma penetração maior e o benefício econômico vai ser bem superior do que esse valor da desoneração, né, devido a esse efeito multiplicativo que nós temos na economia. Então, nós temos hoje, né, um percentual de acesso de satélites correspondendo a 0,9% e tem o potencial de crescer bastante com esta desoneração. A modificação da LGT traz uma simplificação no procedimento administrativo para a conferência do direito de exploração de satélites. Então, ao invés de uma licitação, nós vamos ter esse procedimento onde, para uma ordem de chegada, você vai poder dar autorização para entidades que queiram ser satélites brasileiros. Então, você vai ter, dentro desse procedimento nacional, doméstico, para ser satélite brasileiro, o mesmo procedimento que nós já tínhamos para os satélites estrangeiros. Com isso, nós estamos utilizando o mesmo tipo de regulamentação que outros países utilizam, como os Estados Unidos, como na Europa. Não existe uma licitação pelo direito de exploração do satélite. É com base na chegada no pedido. E essas múltiplas prorrogações também vai ser muito importante, até para trazer uma estabilidade para projetos de longo prazo.